E ser esse pai maravilhoso que você é. E todo mundo que te conhece sabe a pessoa que você é. Pra você, eu sei, todo lugar que você chega, não tem desconhecido. Todo mundo é amigo, só abraça. Eu não conheço nenhuma pessoa aqui igual meu pai. Não é porque ele é meu pai, mas quem conhece ele sabe da pessoa que ele é. É uma pessoa maravilhosa que... é muito humilde, nós veio de uma família muito humilde, muito trabalhador. E quero dizer, mãe, minha mãe tem um sonho. Eu acho que é um sonho de toda mãe, né? É, infelizmente eu saí desse país com 18 anos. E foi muito sofrimento por parte da minha mãe. Ela chorava dia e noite, teve muito doente, né, mãe? E sofri até hoje, mesmo que eu venha aqui muito frequente. Ela sente a minha falta do meu irmão que tá lá. Eu queria, mãe, te presentear, que eu sei que a senhora tem um sonho. A senhora tá vendo essa caminhonete na frente da senhora? É da senhora, tá? Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá. Mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer. Bem queria continuar ali, mas o destino quis me contar.